Let's start this. Desculpa, mas você vai ter que morrer. Death becomes you. Vamos lá. Eu vou chutar sua bunda até o inferno. Tá. Ya. Tá. Double KO. Death becomes you. Desculpa, mas você vai ter que morrer. Let's start this. Desculpa, mas você vai ter que morrer. Let's start this. Your fate is already decided. Deixa eu te testar para ver se você luta de verdade. Ha! Let's start this. Desculpa, mas você vai ter que morrer. Let's start this. Desculpa, mas você vai ter que morrer. Let's start this. Vamos lá. Eu vou chutar sua bunda até o inferno. Yeah! Yeah! Let's start this. Deixa eu te testar para ver se você luta de verdade. Draw. You win. What did I just do? You win.